Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e eu estou aqui de volta em Red Dead Redemption 2, como vocês podem ver. E hoje o que a gente vai fazer é que a gente vai fazer a missão de caçador de recompensa. É isso aí, estamos aqui no escritório do xerife e vamos ver quem que a gente tem aqui pra catar com a missão de caçador de recompensa. Vamos ver aqui, olha aí. Maybe this is our man. You a bounty hunter, mister? Maybe. It depends. Well, I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law. Then I don't need to know much more than that until I got a reason to. All right. You smell that? This here's a livestock town, mister. Attracts delinquents and reprobates like flies. Now, I'm not a feller to pass a quick judgment, but I've been around long enough to know you don't hire a saint to catch a sinner. You bring me what I need, and I'll pay you well, and I won't ask no questions. So, what is it you need? Why don't you have a look at that poster on the wall over there? He's a low-down huckster. He's been poisoning folks with his miracle cure from here to Annsburg. Killed more than Landon Ricketts without even pulling a trigger. Get some kind of sick satisfaction out of it. Feller over at the saloon says he thought he saw him by the gorge straight north of here. You think you can bring him in? The money's good. I need him alive, though. I want to make sure the women he witted get compensated before he swings. I'll see what I can do. Well, good luck to you. Vamos lá, o cara no Velho Oeste, o cara tá envenenando gente, tá ligado? That's an important point. É, tá bom. Precisa do cara vivo. Isso é uma bosta, né? Aí, vamos lá, então. Vamos lá, meu cavalão, vamos lá, Alípio. Vamos lá tentar buscar esse cara, ele tá no norte daqui. Vamos lá, o cara, mano, de novo, o cara tá envenenando. Como é que... no Velho Oeste, tá ligado? É um covarde. Época que dá tiro na cabeça das pessoas, né, duelo de homem com homem, é uma coisa, né, que é glorificada, você tem honra ao fazer isso, e o cara vai no veneninho, é um covardão, mas tudo bem, vamos lá, vamos tentar pegar, não podemos matar, né, então temos que prestar atenção nisso, só temos que ver, deve estar lá naquele, deve ser aquele penhasco lá, né, deixa eu dar uma olhada aqui no mapa rapidão, é aquele penhasco lá, vamos lá dar uma olhada nele. Rapaz, mano. Parece ser quem jogou Red Dead 1, as missões de catar. Como é que é o nome disso aqui? De recompensa, sim. Esqueci o nome agora disso aqui. Eu acabei de fazer o nome, acabei de falar o nome. E eu esqueci o nome. Eu sou muito burro. Como é que é o nome dessa porra, mano? Caçador de recompensa, isso. De caçador de recompensa, elas são no mesmo estilo, assim, né? Você vai lá na delegacia, pega o cartaz. Eu acho que a diferença é que no outro tinha os cartazes assim na. Você catava e botava no bolso, já direto, né? Não tinha cutscene, nada, eles não explicavam meio a situação. Você só lia o cartaz, ia lá, pegava o cara e trazia, você podia escolher se você trazia vivo ou morto, dependendo do que dizia no cartaz, né? O cartaz falava se queria ele vivo, se queria ele morto. Então, eu tenho que ver aqui onde que a gente vai chegar pra gente ir na surdina, né? Deixa eu só dar uma olhada se a gente tá muito perto. There we go. Eu acho que a gente tá bem perto já, né? Opa, tem um passarinho voando ali. A gente tá bem perto já. Eu vou deixar o meu cavalo aqui. Vamos aqui, Alípio. E vamos dar uma investigada aqui na área com o meu binóculos. Vamos ver se eu consigo achá-lo de binóculos. Não, eu quero usar o binóculos, jogo. Isso. Beleza. Vamos ver se eu acho ele. Não. Vai ser difícil achar aqui. Esse monte de árvore. Mas vamos tentar ir na surdina. Vamos lá. Não vejo ninguém por aqui. Ih, rapaz, tem uma ponte lá, ó. E na boa. Ih, rapaz. Opa! What we got here? Eu acho que é ele.
Vamos guardar aqui. E eu já vou pegar meu laço. Não, eu quero o meu laço. Não, eu quero o meu laço. Ah, eu tenho que confrontar ele. Não dá pra pegar o laço. Oh, sir? Kinda look like him. And I was told he'd be up here. No, not me, sir. It's because I want to buy some medicine. And I heard good things. I'll pay in gold if you could help me find him. It's just my mother's real sick. Oh, well, if that's the case, for a sick woman, I'd be happy to help. I'm a healer, you know? A medical man. Finest medicine in the state. Game's over, mister. Put your hands up. Taking you in. Taking me in? What for? Apparently that stuff you're pushing is killing folk. There's a price on your head. I don't know. It ain't my business. Come on, partner. That's crap. I'm a healer. I got an aura. I speak to spirits. I'm a scientist. Folks get real angry for no good reason. Mano, ele vai cair desse porra, mano. This is a mistake. Keep your hands up, buddy. They only want you for questioning. I have to insist that this mano, ele vai pular, mano. Don't be a fool. Ih, caramba. I'm slipping. Aí, vai. Caraca. Vai. Ufa, mano do céu. Oh, you saved me. Now come on, buddy, let's make this easy. What, you taking me in? It's just for questioning. Oh, you saved my life. Ain't we had enough drama? I'd be better off jumping. They expressly told me not to kill you. Oh, this is about you. Don't you? Or what? You can't shoot me, huh? Please. I'll take my chance. Come here! Bye, friend! Really do not like you. Vamos! Vai! Vamos, Mestre Sunga! O cara tá gritando pro socorro! Vamos! Shit! I got across! Ah, cadê ele? Ah, ele já passou por aqui, eu achei que eu ia pegar ele aqui. Nossa! Swim to the edge! Vamos! Meu caramba! Look out, the rapids! Hold your breath! Meu caramba! Ih, rapaz! Meu Deus do céu! Vamos, cavalo! Aê, peguei ele. Come here. Aê, mano. Vem. Falei que a gente ia usar o laço pra essa. Porra, meu. Cara maluco do caramba, mano. Nossa, que soco na nuca. Vamos saquear ele antes, né? A gente é... Né? O cara é um lixo. Então ele que se foda. Um tônico miraculoso. Uma barra de chocolate. Ai, ai. Vem cá, cavalinho. Vamos colocar você aqui. É legal, eu deixei meu cavalo lá em cima, né? Ah, que legal, mano. Vambora. Ele caiu da garupa. Ih, rapaz, então não pode atravessar a água com ele. Isso aqui não é profunda, né? Não, beleza.
Mano, que... como é que fala? É scriptada, né? A sequência aqui. Mas é legal, pelo menos é divertido, né? No outro era mais, tipo, você vai lá no lugar, daí você tem que se virar. O cara tá lá e não tem cutscene, não tem nada. Cala a boca. Suffer a little longer. Ai, ai. Com licença. Vamos, a gente tá perto. Tá aqui perto já. Show de bola. É legal no começo. Cala a boca. Cara chato, mano. Vamos lá. O que eu fiquei mais puto é que eu deixei meu cavalo lá, tá ligado? Agora eu tenho que ir lá buscar ele. Nossa. Eu atropelei alguém. Ih, o cara tá vindo atrás de mim, mano. O cara tá vindo atrás de mim, mano. O cara que eu atropelei. Ali! Oh! Já foi, já deu, mano. Pronto. Cara, chato, mano. Deixa eu pegar. Não, é, tá. Vou pegar ele. Quero pegar meu chapéu também. Deixa eu pegar o meu chapéu. Tá, vou te botar no chão rapidinho. Vamos pegar o meu chapéu. Calma. Agora a gente pega ele. Isso, olha o outro ali dormindo, que bonito, né? Veio me bater, tem que se ferrar. Beleza, tranquilo. E agora a gente vai levar ele aqui, bonitinho, pro gabinete do xerife. Dá pra gente entrar com ele na porta? Dá, dá. Oh, my lord. I wasn't expecting you back so soon. Mrs. Calthorpe was, just leaving. Sure. Where you want him? I'm selling the back. Ai, ai, agora a gente coloca ele aqui na cela. Ué? Não é nessa cela? É nessa? E agora? Tá, ele tá aqui. Just put him in the cell, partner. Ah! Oh, there's been some terrible mistake. I never did it. Any of it. I thought I told you to shut up, partner. But I told you. But nothing. Shut up. And, good luck. It's been real fun. You ain't much of a man. If you ask folks for forgiveness, you remember this, partner. I've already forgotten. Now, sure, how much was you offering? $50. Here. Thank you. Madam, please, remember what I told you. Pronto. Pronto. Ainda nos demos bem. Temos um cavalo aqui. Cadê? O cara já saiu correndo. E a única coisa é que o meu cavalo de verdade está lá. Sabe o que a gente pode fazer? A gente pode pegar o cavalo dele. Let's go, girl. E sabe fazer o quê? E vender ele. É uma boa? Olha aí, ó, que legal. Ó. Você pode vir aqui. Na moral, ali é um bagulho que vende cavalo. E só pra gente completar, vamos vender o cavalo dele. É isso aí, pra gente ganhar um pouquinho mais de dinheiro ainda com ele. Vamos ver por quanto que a gente consegue. Caso perca o sucesso, você recupera no estado. Tá bom, obrigado. Vamos ver quanto a gente consegue pelo cavalo dele. Olha aí, é bonito o cavalo dele, hein. E vamos vender. Por 6 dólares. Tá bom. Tá ótimo. Mas é isso aí, pessoal. Esse aqui foi a missão de caçador de recompensa aqui do Red Dead Redemption. Você tem mais milhões e milhões de missões, milhões de exagero, mas tem mais centenas e centenas de tipos de missão pra fazer aqui nesse jogo. Cara, tá muito divertido. Eu já trouxe aqui missão de duelo, agora trouxe aqui a missão de caçador de recompensa e vou tentar trazer mais aí pra vocês assistirem, pra gente acompanhar os tipos de coisas que tem pra você fazer nesse jogo. E também, quando sair o Red Dead Online, não saiu ainda, vou trazer aqui com certeza pra galera dar uma assistida e acompanhar como é que é, beleza? Mas é isso aí, por hoje eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele joinha maroto aqui pra ajudar a gente na divulgação desse vídeo. Também não esqueça aí de seguir as nossas redes sociais e de se inscrever no canal e acompanhar os outros vídeos aqui que rolam na Joinville Games. Beleza? No mais é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Um abraço pra vocês e também... beijo de recompensa!